Tá filmando? Filmando? Fala pra mim o que a gente vai fazer agora. Olha, agora. Olha nem sei se. Ei, tem 16 andares aqui. Porra, nem sabia que tinha 16 andares. Mas agora. Vamos conhecer o senhor Michael Kister, né? Não, que quem sabe, né? Olha, graça, olha, finalmente. Vai, já pensar que talvez ele esteja aí em cima aí do nada. Dentro do elevador? Dentro do elevador, já. Isso é uma grande coisa, né? Aqui tá frio, por isso eu tô a colocar esse negócio aqui. Vamos aí conhecer o Michael. Tô ansioso. Mas a minha ansiedade é que dá tipo, ah! Sabe o porquê? Porque eu não tô acreditando que eu ainda tô aqui. Ok, agora sim. Agora sim. Porque senão, vai ser tudo complicado. Não vai dar pra fazer as coisas aqui. Olha lá. Olha, eu abraço, eu fiquei feliz, sabe por quê? Você disse que você não abraça as pessoas. Você me abraçou? Não, com certeza, cara. Não tem como abraçar. Você me abraçou? Que salve, Mike. Você é quem? Eu sou o Murilo, amigo. Murilo, salve. Meu namorado. É sério, tá pensando que eu tô brincando? Eu tô muito feliz de te ver, cara. Olha. Um beijinho? Não. Falei, mano, tu é gay. Selinho. Não. Ele é casado. Não flow. Eu duvido. Se não, Selinho. Tá duvidado? Vamos combinar? Vamos. Mas que porra. Não, mas vamos. Fica bem combinando, né? Obrigado. Ei, cavaleiro. Pra vocês verem. Meu sotaque é diferente. Hã? Meu sotaque é diferente. Deixa eu tirar uma foto contigo aqui. Vamos tirar uma foto. Aí, caiu aí, mano. Eita, caiu meu. O cartão aqui, sem os milhões. Não, bebida alcoólica, né? Eu acho que tu é novinho, né? Eu fiz 20. Bebê já posso, mas fiz 20. Açaí. Guaraná. Aqui. Claro que você reclama sempre que eu não respondo mensagem, mano, mas... Ele não responde! Até minha namorada reclama que eu não respondo mensagem e eu moro com ela. É o Michael Orochi, tipo, todos os youtubers não respondem. Será um boteco? É um botequinho? É um boteco. Bem? Botequinho? Tá sendo sentado, tá reservado, tudo reservado. Acho que tu reservado. Tá meio estragou, acho que vai pagar. Tá reservado. Pode ser aqui, Fred. Pode sentar ali. O que tá achando aqui de São Paulo, cara? Aí eu não tô. Aqui tá achando de São Paulo, assim, cara. Porque, mano, pra ter noção, velho, eu moro a uns 1000 quilômetros daqui. Isso é cerveja. Essa tá olhando o teu? Eu perguntei, ele disse. Ah, tô pra cagar. Falou, peraí. Você em Angola fala um cagar? O quê? Vem aqui. Hoje saímos, fomos na 25 de março. O Uber me perguntou: como é que você aprendeu a falar português? Não sou ele, né? Eu fico tipo: pô, como é que tu não conseguiu aprender a falar português? Aprendeu, perguntou: chegou quando? Aí eu cheguei ontem. Nossa, já. Okay, acho que é o Messi. Messi disse: tipo, pô, falar português muito bem, né? Eu não sei. A posta de desinformação, não sei se é ignorância que eu posso chamar isso, mas é igual a Estados Unidos com o Brasil. Ah, que diz, sim, é igual. Que pensa que é. Que mora no meio do mato. Sim. Vocês não, pensam assim, isso é verdade. Tanto que, tipo, na época que a gente gravou junto, lembra aquela época lá? Uhum. Naquela época eu tava começando a conhecer os memes angolanos e tal. Não tem como, tá ligado? Porque, tipo, por exemplo, assim, os caras dos Estados Unidos vão ver os memes daqui, é só os caras de favela, é só. Então os caras acabam pensando que só tem isso lá. Isso aqui vira. Aí eu começo a ver o povo lá da Angola usando calça até aqui, usando uns chapéus mó estranhos. Eu começo a pensar que todo mundo é assim. Eu falei, usam calça jeans e cochinelo. Falaste que é algo que não se usa. Uhum. É, algo... aqui é mais comum lá onde eu moro, que lá é litoral. Sabe, lá é praia e tal, lá é mais comum. Pra aqui, mano, aqui em São Paulo, tipo, aqui é a Paulista, tá ligado? Aí tem aqui é o centrão de tudo, né? E a galera mora mais afastada. Tá gostando dessa casa? Não sei se o teu prédio virado pra cá. E pra cá? É, que tu vê o hospital, assim, que tem um grafite grandão, não sei se chegou aí. Eu vi, né? Tá, você quer andar aí? Acabei de chegar. Em que andar? Você não subiu? Sétimo andar. Nós estamos no nono. Nono andar. Nono andar. Se tiver alguma palavra que você não entende, pode falar. Eu tô andando com ele já faz 2 dias, né? Uhum. Estamos sempre a ter esse debate de palavras, porque é bastante complexo. Não entendo. A minha expressão preferida até então é o café da manhã. Como que é o café da manhã? Matabixá. Hã? Matabixá. Você tava cagando na pia. Cagar na pia? Hã? Aí em cima, você... eu não faço tava cagar. Só cagar? Na pia. Não, vaso. Vaso é onde metem planta. Não, mas é sério. É, né?
Tá aí, ele sabe. Baseando pelo comprado. No nível em que a gente chegou, a gente tá há 2 anos fazendo a mesma parada. Então a gente entende mais ou menos como tem que ser a thumb. Estabilidade. É, o título e tal. Então a gente consegue gravar tudo em um dia só e ser cíclico, né? Sim. Aí, mas aí, por exemplo, como eu falei, né? Viralizou alguma parada só. Vamos ensinar a fazer titilitado, vai. Se eu lançar um vídeo assim, fui pro Brasil e isso me surpreendeu. E tu botar algo e botar meio que uma sombrinha assim, pra, ou tu, meu, que é isso aqui? Aí tu botar tipo uma Guaraná ou algo assim do Brasil que tu ficou surpreso de verdade, tá ligado? Não, só esse título da... já chama atenção. Já chama muita atenção, né? Tipo, o negócio é sempre parecer que é muito. E a galera vai assistir, tipo, o que é o isso? Isso é o que famoso. Celebridade. Mais sério, né? Celebridade. Eu acho que vou me molhar, tenho que tomar um banho rápido. É, porque eu não posso ir, não posso ir assim. Então quer. Olha só, eu deixei o Michael lá no boteco. É boteco isso, né? É. E agora vou tomar banho pra ir no Flow. Flow é daqui a nada. Aqui próximo do hotel tinha um boteco. Nem sabia. Tomar banho. Tô tipo bandido. Meu, agora vamos ir pro Flow. Tô preparado aqui. Meu Murilo já tá preparado. Todos de lá acostada. E é isso. Bora lá. Bora lá. Estamos todos preparados. Tem que esperar o Uber. Depois é que vamos. Esperar ele mandar a placa. Placa? Placa do carro, tem que saber qual carro. Ah, tá fechado. Obrigado, Michael Cavaleiro. Ei! Oi? Ah, é 13 porque é o tradutor dele, então... É estranho falar que é meu tradutor, né? Mas tem algumas palavras aqui que vocês usam que não tem nada, não tem cabimento no português. Não, pra ter noção, eu tenho fobia de altura, tá ligado? Tanto que, tipo, eu sempre quando eu venho pra cá pra fazer flow, fazer algum evento, eu sempre falo pra, tipo, quando o cara vai pedir... Só olhar pra baixo. Se eu olhar pra baixo, eu não, tenho vertigem. Não, mas se você estiver num lugar alto, olhando assim pra frente, é de boa? É de boa. Esse lugar que você pega a vista, assim. O problema é eu ver a altura que eu tô. Daí eu tenho vertigem. Mas eu na hora. Não é nem terraço e tal, até porque minha casa tem 2 andares e tal, dá pra ver de cima e tal. Meu problema com a altura é ter possibilidade de cair. Mano, tu não tem noção, velho. Toda vez que eu venho um pouco pra São Paulo, de avião, eu venho porque é mais rápido. Querendo ou não, eu já tô muito velho pra fazer memezinho de internet. Tem que fazer um pouco. Uma parada que esteja antenada nessa galera, mas que esteja no meu patamar. Eu uso muito de referência o Luba. Ele é assim, tá ligado? Sou bem fã do Luba. Ele é um cara que ele tá por dentro, mas ele entende o lugar ele que ele tá. Também, né? Ele tem 30 e poucos já. Tá ele chama mais velho já. Tem mais velho. Também tem um público já bem fixado. Muito fixado. É bem assim, é bem fixe, ah? Muito fixe. Mas o Pedro só tem 21 anos. Só 21. Até eu fiquei surpreso, velho. Não, isso não é possível. Você quando eu fui gravar com ele em 2020, tava com 24. Aí eu tava conversando com ele, trocando uma ideia pelo Discord e tal. Aí ele falou, cara, eu não sei o que pensar, porque eu vou fazer aniversário e vou fazer 20 anos. Tu ainda vai fazer 20 anos, cara. Ele é um cara que, tipo, ele só não é... Nível Whindersson Nunes, o Orochi, tá ligado? Que não quer. Que ele não quer. Porque ele não quer. Eu também. Yeah, ele não quer. Me manda um endereço por escrito pra eu mandar pro Abelha, pro Richard. Pô, mas ele mora longe, velho? Boa tarde, boa noite. Boa noite. Oi, tudo bem? Tudo bem? Boa noite. Boa noite. Irmão, bem bom? Tá bom? Tá tudo bem? Olha só, esse aqui é meu irmão de Moçambique. Que horas agora? 7 e pouco, já. São 7 horas já? Uhum. Já tá tarde, né? Tá. Cancelaram já. Já foi pra Angola, já. Já? Já? Ficou onde? Em Luanda. Capital. Tem pessoas em outros estados também. É, né? Sim, gostou? Gostei muito. Tô aqui. 2011. Estudo. É sério? Boa! Tô bem branco, tá me sentindo especial. Tô no estúdio Flow, eu não sei. Isso aqui eu só vi no vídeo. Tenho medo de ligar esse negócio depois eu estragar alguma explodir. Coisa. Explodir?
Ah? Explodir. Não, acho que não explode. Pô, e esse estilo aí, todo de lacostada? Oh, tô bem lacostado aqui. Tô. Jogar bem. Agora solto. Pô, nem bati bem. Dá um oi, seu Mike. Oi, tudo bem? Tamo aqui no... fazer... Isso é sério que nós vamos se beijar? Como é que é? Agora ainda não. E aí? Oi, e aí, tudo bom? Como é que você tá, cara? Não, tudo bem? Eu sou o Borgato da produção do Flow, tudo bem? E o Bruno também aqui falou contigo. Uhum. Esse menino aqui me deu trabalho pra caralho. Eu pensei que eu ia ser raptado, sério. Caralho. Eu nem tô acreditando que eu tô aqui, eu pensei que ia ser raptado. Pessoal, Ivan, olha o animal. Olha só, esse, você só lhe vê nos vídeos. Tá aqui! Não mudou nada, continua o mesmo fé. Aparentemente, até então três. O cara cheguei, mano. Que elevador é esse, velho? É que a escada do segundo e terceiro andar é muito ruim. É assim, ó. Recados rápidos. Já meteu uma lista ali. Tem um banheiro aqui. É o momento da conversa. Quiser ir no banheiro, só vai essa porta aqui. Qualquer digital que encostar, vai ficar verde. Qualquer? Qualquer um. Uhum. Tem a minha? Tem a sua. Muito bom? Tudo vestido? Tudo vestido? Tem quantas ajustar? Como é que é? Fala de novo. Sabe que tem quantas ajustar? É assim que as pessoas falam lá no embora? Ele fala na Angola, Bruno tá já um soco aqui. Não, eu tô gozando em você. Eita! Pedi pizza porque eu falei que é caro lá. É, exatamente. Olha. Eu não sei o quanto isso foi. Não sei o quanto isso foi aleatório. Tá gravando, hein? Tá gravando. Não dá pra ver pelo ângulo como a gente tá. Não, não bota a mão ainda, velho. Foi um bom pão, Squan. Foi um. Olha pra esse. Oi! Eu achei que a gente tá gente ouve. É o monstro, não tem como. Eu também sei fazer. Dá, então, vai dar. Esse aqui? Vou tentar, princesa. Vai lá na frente. Ah, já foi na frente.